Hello. How are you today, Gigi? I am sad and excited. No, so teacher, sad. Só tem eu e ela. Just you, Murilo. Só sad, ainda bem Gigi. Que eu pensei, senão ela ia aproveitar a aula, fazendo tudo que ela quiser. Yes. Fala aí, Gigi, why are you sad and excited? Sad because esse é o nosso último dia de aula. E because tá chegando, né? Tá chegando o Natal e porque a gente daqui a pouco também não. Semana que vem a gente já tá de férias. Exactly, Gi. Exactly. Alguns, né? Se repetir de ano, vai ter que ficar aqui comigo nas férias. There is. Quem é? Ah, tá. Deixa eu pôr aqui. Se repetir, Gi, vai ter que ficar aqui. Você tá preparada? Eu acho que você não passou de ano, I think. Teacher! É verdade. Só tô dando uma dica, só. Just a tip. Murilo, how are you today? I am excited. Excited because? Meio sad, meio excited. É porque excited que eu ganhei uma bolsa de estudo com um amorinho. That is good. Você vai sair da school. Are you? Really? That is e bad. Sad porque eu vou sair da escola e essa é a última aula. Very bad. There is. Mary Jane, are you there? Em vez de eu assistir na aula, né, teacher? Oi? I am. Pessoas que nem estão aqui na aula. Bastante. Exactly. Mary Jane, how are you today? I am excited. Excited, Mary. Mary, senta, coloca o celular de frente para você. Melhor. Isso. That is better. Celular. Ah, vocês estão usando um celular, as três? There is? Sim, tá com mais bateria. Entendi. That's alright, okay. How are you today? How are you today, Esther? I am excited. Excited, alright. Because? Eu preciso que vocês falem perto do microfone, senão não ouço vocês. Sorry, Esther. I can't understand you. Because. Ah, nothing because. Understand. Okay. Sophie, how are you today? I am so excited. So excited because? Today is the last day. Não é, não. Vocês ficaram de recuperação comigo. There is no. Vai ter a semana que vem também. Quem não passou de ano? That is it. Mas Luísa, how are you today? Excited because hoje de noite eu vou pra praia. There is, all right. E because eu tô um pouco com medo. De tirar nota ruim com você, nota ruim com a professora Marcelo, nota ruim com o professor. Quem sabe, né? Legal. Yes. Mati! Você sabe se vai ter. Você sabe se vai ter aula segunda? Não. Eu esqueci. Não. A professora Marcela. Não vai ter, Giovana. Não. Acabou. Só quem ficou de recuperação, aí vai ter depois. Isso. Tá bom?
Mas eu não sei quem ficou de recuperação. Ah, a gente vai falar. A gente acha que fala na segunda quem ficou de recuperação. Tá bom? Tem bastante gente comigo. Com a teacher Marcela tem 4. E com você, teacher, tem quanto? Com a teacher Marcela tem quanto? 4? 4. Comigo deve ter 5. Um a mais? É. There is. Matheus, how are you today? I am very, very confused. Confused? Because? Wow. É down, não é down, teacher. Confused. Não quero falar. Não quero falar. There is, alright. A gente vai jogar. Hoje, olha só, guys. Não, comigo? Não, tô falando agora na aula. Então, em comemoração ao nosso último dia de aula, the last day, that is, né? Em comemoração ao último dia de todos, de alguns, é claro, né? Que tem gente que vai continuar aqui, porque tá de recuperação. A gente vai jogar, we are going to play, of course. Sabia? Yes. Kahoot. Não é Kahoot, there is not. Teacher! É a mãe? Say bye-bye for Teacher Ellen there. Among Us, não. Among Us, não. A gente vai jogar Among Us, yes. We are going to... Eu já tô entrando aqui, teacher. Yes. Você desliga, você sabe, né? Porque eu tô no celular e o outro celular tá sem bateria. I'm not. Oh, girls que estão na school, justo hoje que vocês estão aí, a gente vai jogar Among Us. That is so bad. Eu já criei a sala. Hã? Eu já criei a sala. Você já criou a sala? Meu Deus, que rápido. Calma aí, meu Deus. So faster. Presta atenção numa coisa. Vamos fazer assim, ó. A gente vai. Pode baixar pro código? Peraí. Calma aí, calma aí. Brian. Abaixa agora. Não. O Brian não tem o Among Us. A gente não pode jogar assim. Eu tô no computador. O computador é do meu pai. Por isso que eu não posso estar. Mas você tem um celular? Do you have a cell phone? Eu tenho, mas só que ele tá quebrado. Tá quebrado. Então, funciona? A gente vai ter que jogar um outro game. Agora we are going to play. Não, teacher. Kahoot? Eu tava aqui no celular. Parado. Não. Ô, Luísa, come on, né, Luísa? Please. Kahoot. O pessoal não quer Kahoot também. A gente vai ter que arrumar outro game. We need to choose. Kahoot hoje não. Kahoot hoje não. Kahoot não. O pessoal ali falou que Kahoot não. Aquele que a gente jogou ontem. Teacher, tem um jogo de esportes? A gente não vai jogar Among Us. I'm sorry, girl. Teacher, tem um jogo de esportes? Jogo de esportes? I don't know. É. I don't know. Não. Esporte é tipo... Então... A gente pode jogar o... Vocês já jogaram Gartic? Não? Não. É um jogo de desenho. Vocês têm que desenhar e a gente tem que adivinhar o que é. Você mandou pra alguém? É parecido com aquele. Dá pra jogar online, né? Dá pra jogar online, exactly. É qual, teacher? Eu vou criar uma sala. Peraí, vamos lá. É o que, teacher? Calma. Ou é por... Nossa, teacher. Colocou filtro? Wait a minute, deixa eu colocar aqui, ó, o login. Eu não me lembro qual que era o meu login, e agora? Ô, teacher, a gente pode jogar Minecraft? Ai, claro que não, Brian. Obviously not. Obviously. Ô, teacher, manda o mas site. Mas eu não preciso instalar, não precisa. Não, Brian. Teacher, manda o site pelo... Peraí, Gi. Calma, gente. Deixa eu ver se dá certo aqui.
Marília. Ô, teacher, manda no chat. Gente, meu Deus, eu nem criei a sala. Se acalmem. Ô, teacher, essa senha é a senha do Gmail que a gente tem que colocar ou é... Não, não é nada. Não precisa de senha nenhuma. Só ela que tá fazendo login porque ela vai criar a sala. Exactly, isso aí. Ah, tá. Tá bom? Deixa eu fazer o login aqui. Se não der certo, a gente joga o que a gente fez ontem. Ai, gente, eu não sei qual que é meu login. E agora? Então vamos jogar Monkey. Por que a gente não pode jogar Monkey, teacher? A gente não vai jogar Among Us, guys. I'm sorry. Talvez depois da aula. Depois da aula a gente pode até jogar. Eu não sei qual que é o meu login. Oh my God. E agora? Meu Deus, a teacher tá difícil aqui. Teacher Marília. Deixa eu ver a senha. Não é. E agora? Vamos fazer o quê? Teacher, não tem outro jogo além de ser aquele lá que a gente jogou ontem? Tem Kahoot, tem aquele que a gente jogou ontem, tem esse. Tem Stop. Vocês gostam de Stop? Não, Stop não. Não, porque ele tá pegando... Teacher, eu queria Kahoot. Teacher, vamos jogar Kahoot? Jogo da Forca? Jogo da forca, legal. Jogo da forca tenho. Aí a gente faz trio ou dupla. Beleza, pode ser então. Deixa eu colocar aqui. Jogo da forca eu tenho. Não, jogo da forca não, a gente fez na educação física. Verdade. Ô, teacher, dá pra fazer meninas contra meninos, 3 contra 3. Não, Murilo, a gente fez na educação física, que você faltou. Peraí, gente, vocês são muito apressados, calma. Teacher, a gente fez na educação física. Meu Deus, Mary, calma, acalmem-se aqui. É porque eu tava terminando o trabalho de conclusão de geografia, não tinha feito. Pronto, consegui aqui, jogo da forca. Qual vai ser o tópico do jogo da forca? Aí vocês que escolhem. Food. Tem partes do corpo. Não, esporte. Food. Lugares. Música. Meu Deus, para de gritar, Brian. Oh my God. Professions. Sim, teacher, é professions. É profissão, né? Esporte. Aqui, então. Vamos lá. Vai, vamos lá. Quem vai primeiro? Fala uma letra. Eu. Vai, Mary. Posso ir depois? Pode. A. Mary? A. A. Letra A. A. Tem, Mary. A. Eu vou fazer a sequência aqui, tá? Mary. G. É L. L. Yes! Woo! Vamos fazer assim. Quem acertar a letra vai duas vezes. Pode ser? Vai a Maria de novo, teacher. Aí depois de vai. Novo. Isso, vai lá, Mary. Tá bom. Letra I. I. Uau! Mary, nossa, de novo? Tá bom. É letra... Não, Mary, não tem. Já fez a teacher, é professions. Professions, yes. Calma. Vai, Gi. Ai, tomara que tenha. Pode ser letra C. Sim, vamos ver. Uau! Vai, Gi. Nossa, tá difícil, eu também não sei, eu acho. Qual? Sim. Não tem, Gi. Tá bom, agora quem? Agora, vamos lá com... Gol Murilo. Sofia. É o Murilo. M. M.
Aí, eu acho que eu já sei o que é. Agora é a Sofia. Aqui. Não, é o Murilo ainda. Ele acertou a letra. Aí eu sei o que é, guys. I already know. Ou tem. Ah! Eu já sei. Ai, esse daqui? É. Yeah? Ei. Ei, já foi. Ei, já foi. Tem ai. Ah. Ai, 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 ai. Ai, eu já sei. Ah! Nossa, então. S. Ah, não tem, Murilo. Sorry. Vai lá. Vai, Sophie. Ah, não, mentira. Vai, Sophie. A Esther tá aí. Depois eu vou. Vai, Esther. Go, Esther. Letter I. Esther, já foi a letter I, sweetie. Tá? Só você ver aqui. Não tem mais nenhuma. W, não tem W. Tá muito fácil. Não tem W. Acho... Vai, Brian. R. Nossa, gente, tá muito fácil. O Didi, eu posso falar? Não. Mateus. Ah, não, Didi. Não faço nada. Mateus. Mateus, eu não vou te responder, né? Aquilo... Vai, Mateus. Letter P. Eu vou responder no chat. Yeah! Ah! Agora. Posso ir, Didi? Não. Vai, Matheus. Ai, Matheus, uma letra, Matheus. Ai, eu não sei, eu chutei mesmo. De? Ai, meu... De? Ah, não. Não. Ai, meu Deus. Desculpa. Valendo R$1 milhão. Valendo R$1 milhão, Sofia. Posso falar, Didi? Isso! A Luiz colocou no chat, gente. Ah, Luísa. Essa... Não, Luísa, não pode, Lu. Gente, tá, vamos tentar. E aí, Sophie? Eu não tô vendo, ó. Tá só com a meia ligada. Então, sabe brincar. N de navio. Yeah! Sophie ganhou R$1 milhão. That is it. Vamos começar com... Deixa eu ver aqui quem vai começar. Gi, vai lá, Gi. Ei. Ei. Não tem, Gi. Não tem? Não, não tem. That is not. Nossa, tem minuto. Não tem. Ei, Gi. Vai lá, Brian. Teacher, depois o Brian pode ser eu? Ai. Ai. Vamos no ai. Também não! Ai, meu Deus, não tem vogal nenhum. Já pensou? Teacher! Posso falar? Vai, Mary! Era eu. Vai, Mary! Ei, já foi, Mary! E tem, Mary! Tá bom, letra... D não tem, Mary. D não. Posso falar, teacher? Vai lá. Eu. Vai quem agora? Deixa eu ver. Eu, teacher. Vai, Murilo. C. Não tem C, Murilo. Vai lá, Matheus. Go, Matheus. D. De já foi, Matheus. Não tem. B de bola. B de bola. Não tem B de bola. There is not. Quem tá faltando? Esther. Esther, é você. Letter M. O que foi, Letter M. Letter M. Não tem letter M. Só
Posso ir? Ah, Esther, assim você me. A gente você mata a gente. M. Vai lá, M de navio. N de navio. Não tem! Nossa! Meu Deus, tá difícil essa. Vai lá! É o Matheus, teacher. O Matheus já foi. Vai, G, de Brian novo. Brian foi também. Vai, G. É, letter... letter L. L. Vamos ver se tem letter L. Nossa! Ai, teacher. Teacher, eu acho que eu já sei. Uma letra. Fala. É R. R. Nossa, eu tem! Acho. Nossa, tinha três R's. Meu Deus. E agora? Não sei. G. É. G. Ai, eu acho que eu já sei o que é. I know. Trabalha na TV. Trabalha na TV. Works at TV. Eu também sei, teacher. Trabalha onde, teacher? Trabalha na TV, na TV. Ô, teacher, já pode falar. Sim, teacher. Já pode falar, teacher. Pode falar a letra. Pode falar. Pi. Aê! Ou. Yes! Pi. Vamos começar com você, Brian. What were you? Teacher, eu que não fui. Murilo. Ou não tem, Brian. Don't have O. Vai, Murilo. E. E tem. Two E's. Vai, continua. B. B. Vamos ver. Teacher, posso ir? That is not. Posso ir, teacher. Go. A. A tem, G. Yes. Letter S. S. S tem, G. Continua. Continua. É. T. T de tatu? É. Não tem T, não. Vai, Matheus. Posso ir? É. Qual? R? R do R. R tem. Nossa, tem três R's. Eu já sei o que é. I know what it is. Qual? L. Dá uma dica, teacher. Não sei. Uma dica? Não pode dar dica, hein, teacher? Ah, tá bom, então deixa. Vai, Mary. Tá bom, letra. Teacher, já sei. Deixa eu falar primeiro. Letra I. I tem. Continua, Mary. Letra U. Ah, não. Teacher, a letra. A letra. Letra, gente. Sim. Sim. Ei, que ela diz. Qual? Age. Age. Aê, falta uma letra só. Just one, Esther. Valendo R$1 milhão de reais. R$1 milhão. Very good. A última, vamos lá. Teacher, posso ir? Ei. Murilo. Ei. Eu já sei, eu acho que é.
Vai, Gi. Ar. Ar. Aí! Nossa! Tem que falar aí. Nossa, não sei essa, hein? Eu também. Continua, Gi. T, teacher. T? T de tatu? É. É. Nossa. Ai, eu já sei. I know what is. Ah, teacher. Teacher, eu posso falar? Calma, é a Giovana. Ela acertou todas até agora. Não, teacher, depois eu, né? É. Gi, você consegue, Gi. Eu não sei o que falar, teacher. Você consegue, Gi. S? Okay. Agora você vai acertar de primeira. Ah, tá muito fácil. I. Não, I. Teacher, não, teacher, não é I de E, não, não, teacher. Ai. Isso. Yes, Giovana, de primeira. Meu Deus. A Dita, mas olha o tamanho da palavra também. Vai, Murilo, quero ver você acertar. Vai. Eu não sabia só depois que eu fui ver que era o artista. Yes. Vai, Murilo. Ai. Ai. Ah, ai. Não tem é. Ai. Não. Ai, não. Ah, Murilo. Murilo. Era o A. Ei. Tá, vamos no E. Também não tem E. Não. Vai... Aí na school, quem vai agora? Mary? Sophie? Eu. Vai, Mary. Vai, Mary. Letra I. Fica aí, teacher, direito. Sorry, Mary? E. E não tem, Mary. Don't have it. Vai, Sophie. Tá deixando... Letter C, G, C, G, C, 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 tem, Sophie. Yes. Tá, P de pato. P. Pode falar? Não tem P, não tem P. Sabia. Sorry. Não tem P. Vai, Matheus. H de hipopótamo. H? Isso. H, não tem H. Don't have the letter H. Go, Brian. Oh. Vamos ver se o Brian vai acertar. Aê, tem dois Brians. There he is. Ai, eu já sei o que é. Ah! É muito fácil, Brian. There is, very simple. Não pode, teacher. Não pode. Não posso. É muito fácil. Tá muito fácil. S. Não. Posso ir? Brian. Vai, Mary. Letra D. Continua. Letra D. É... Letra... Pera. Letra R. R. Vai, Mary! Valendo R$1 milhão! Vai, Maria! Ah, tá fácil também, né? Ah, Tita, deixa eu falar. Não. Tete tatu. Isso! Aê! Eu sabia que era tatu. Sabia. Muito bem. Aí agora ainda é... Ô, teacher, troca de coisa. Tá, vou trocar. Vou colocar de... Food. Vamos colocar de food? Food ou animals? Qual que vocês gostam mais? Não, coloca de esporte. Animals. Esporte é difícil, ó. Tem só... Animals. Teacher. Animals.
Animals. Tá bom, vamos no animal. Não, animals não. Animals, já foi. Vai, Gi. Já sei. Foi muito fácil. Não é, não. Esse daqui eu nem eu sei. Teacher, posso começar? Vai, Murilo, começa então. A teacher. Ar. Ar. Tem, that is. Ar. Tem. Tem, yes. É. Ei. Não, é a. Ei? Ei, não, é. Tem. Sorry. Nossa, nem eu sei esse. Ah, eu sei sim. I know. Gente, pode ir. Eu posso ir. O Murilo acertou, guys. Calma. Bi. Teacher, depois eu. Ah, não, Bi, não tem. Por quê? Vai, Mary. É, letra I. Ai, esse daqui? Não tem, Mary. Ai. Vai, Esther. Letter O. O. Aê! Yeah. Já sei. Não tem letter C. Don't have it. Vai lá, Matheus. Posso ir? Oh, então, peraí. S? S tem. Vai, Matheus! G! Hã? Fala, Matheus, eu não tô conseguindo... G! Não tem letter G, não. Vai lá, G! G, vai você! É, pode ser letter... Gi, tá muito fácil esse animal. Vai, Gi. Aquele que vive na fazenda. Nossa, eu errei. É cavalo, só que eu esqueci o... H. Yes. All right, tudo bem, gente. Oh, that is over. Tá bom já, a gente já brincou. Vão descansar. Bom final de semana, bom final de ano para todo mundo. Merry Christmas. Feliz Natal, teacher. Feliz Natal, feliz ano novo. Feliz Natal para todos. Yes. Bom final de ano para vocês. Enjoy totalmente. Oi. A gente joga, vocês me chamam. A gente vai jogar Among Us ainda, né? É, a gente joga, sim. Tá. Vocês me ligam. Eu vou comemorar, porque quando que a Esther, a Sossô e a Maria conseguem. Tá bom. Se elas estão na escola. Um beijo. Beijos. Beijo. Happy New Year. Merry Christmas, everybody. Bom final de ano pra vocês. Bye-bye, guys. Kisses. Bye-bye, teacher. Acabou? Yes. Beijos. Bye, teacher. Oi. Até o ano que vem. Bye. Não sei se vem ainda hoje, Mi. Hoje eu não sei se a gente vai jogar, Gi. Mas outro dia. Hoje não. Hoje a teacher não pode. Tá bom? Mas tá. Outro dia vocês me chamam, tá bom? Ok? Bom. Beijo, Gi. Bye.